Salve, salve, galerinha, beleza? Como é que tá vocês aí? Tá tudo bem? Eu tô bem. Você deve estar muito bem também, né? Se não tá bem, fica tranquilo, as coisas vão melhorar pra você. Cada dia é um novo dia. Aproveite seu dia, aproveite sua vida, aproveite a cada instante que você viver. Pra mais tarde você não se arrepender e falar aquela famosa frase: oh, eu era feliz e não sabia. Então aproveite, curta seu vídeo, curta sua vida, seu dia a dia, sua família, seu pai, sua mãe, seus filhos, seus irmãos, sua escola. Aproveite cada atividade que você fizer para não ter que se arrepender depois. Beleza, galera? Fazer o merchandising de 30 segundos aí, quem quiser pode pular, mas a minha é necessária, é a minha propaganda. Sistema de roteirização de rota, o CRC. Adquira o software, vou deixar os dados aí embaixo para vocês. Adquira o software e veja o que que é economia. Pare de ficar sofrendo com entrega, com busca de cliente, com correria de atrás de funcionário, pessoa que faz busca de criança de escola. Pare de sofrer, pare de se bananar, pare de ficar perdido no tempo e gastando combustível, gastando carros, perdendo cliente, sendo fatigado. Adquira o software da CRC, é um sistema de roteirização inteligente, sistema projetado por projetista de trânsito. Você vai ver como é fácil, é rápido, é eficiente você tendo esse software. Não precisa instalar nada no computador, não precisa nada físico, é tudo. É um programa, é um sistema. Você compra, adquire a licença e você vai ter aí o sistema de roteirização de rota da CRC. E você vai ver que a sua vida vai facilitar. Principalmente para quem faz grande volume de entrega, tem que fazer grandes roda em 400, 500 quilômetros dentro de uma cidade num dia, fazendo entrega, buscando isso, fazendo visita em cliente, aquilo. Ele vai fazer um trajeto, vai analisar, vai projetar você a melhor rota e a forma mais econômica, evitando assim desgaste físico, desgaste de dinheiro, evitando pedágio, evitando placa de rodízio, tudo. Beleza, galerinha? É o CRC Roteirização. Os dados estão aí embaixo, telefone, para você adquirir o software e ver como funciona o CRC Roteirização. Bom, galera, é o seguinte, falamos ontem a respeito do manual do motorista, do caminhoneiro. Olha, é aquela coisa, tem muita gente que quer, mas tem pouca gente que pode, que nasceu para aquilo, que quer, que gosta daquilo. Você, quando entra numa grande empresa, que você vai almejar uma vaga de motorista, você sempre tá com medo, sempre tá pensando, pô, será que vai dar certo? Será que eu não vou ser reprovado no teste? Será que eles vão me adquirir com pouca experiência? Vão me admitir com pouca experiência? Galera, isso é tudo um processo que você vai ter que enfrentar todos os dias. O sistema de seleção de grandes empresas ela funciona pelo fato de você ter capacidade para aquilo que você vai exercer. Não basta você apenas querer. O que isso leva a motivar a pessoa? Você tem que insistir. Se você não tem experiência, você tem que insistir. Você vai no... Gente, vocês não sabem quanto eu corri atrás de serviço. Você vai num lugar, vai no outro. É um processo que é muito... Parece ser meio complicado, mas é uma parte muito mais simples de você entrar do que não entrar no direto da estrada. É o ônibus, nossos heróis, amigos, motorista de ônibus. Trabalhei com ônibus urbano, trabalhei com ônibus rodoviário, trabalhei com ônibus de turismo. Trabalhei muito aí com os 40 janelinhas. É um serviço bem mais complicado, mas eu te digo, é uma coisa que é o primeiro passo para você conseguir alguma coisa assim de caminhão, de estrada. Procure sempre ir por baixo, não queira avançar muito acima daquilo que você é capaz. Por mais que você tenha todos a capacidade, mas procura sempre ser humilde, começar de pouca coisa, começar com um serviço ali pequeno. Eu sempre falo isso.
vai trabalhar com a F4000, vai puxar uma ração, puxar uma areia, consiga um registro da carteira. Isso é importante pra gente. Agora, se você acha que você vai conseguir ter um grande serviço, um grande emprego logo de cara, você está completamente enganado. Então procure sempre, que eu digo, humildade, para você não poder perder ali o fio da meada. Já estava pensando em outra coisa que eu ia falar, mas eu já falo para você. Procure sempre lembrei, tem que ir lá no mercado comprar água. Procure sempre, gente, começar por baixo. A escada, você se começa pelo primeiro degrau, né? Muita gente que não tem experiência aí, se bate. Você, quem viu um vídeo antigo aí que tinha eu vou ver se eu acho aqui em cima. Eu vou pôr no card, aqui em cima no card. Card é esse izinho dentro de uma bolinha que vai aparecer agora aí, ó. Ali em cima, isso. Clica ali que vocês vão ver. Esse meu amigo aí, o Alessandro, quando ele foi fazer o teste lá na Adorno, que eu ajeitei pra ele, até brinquei com ele. Teve gente que achou que eu tava falando sério, que eu ia reprovar ele. Eu não tinha nada a ver com o teste, gente. Só tava zoando com ele, filmando ele lá. É um grande amigo meu. E eu que falei pro seu Wilson lá fazer o teste com ele. Falei que eu ia reprovar ele. Falei que ia botar ele no truque. O pessoal achou que eu tava eu fazendo teste com ele. Tava querendo dizer, você tinha que dar chance pro cara, isso, que aquilo, que aquele outro. Eu falei, não, mas não era eu só tava zoando com ele. Então o que que acontece? Ele foi atrás, não tinha muita experiência, foi atrás, correu. Hoje tá fazendo lá internacional lá. Tá viajando lá pro Chile, levando máquina, levando aquilo. Tá super contente, ganhando lá seus 5, 6 mil reais, diz ele. Fica, trabalha 15 dias viajando, 20 dias viajando, volta, fica 10 dias em casa. Tá super feliz mesmo. E isso que é importante, por quê? Porque não desistiu, correu atrás, foi atrás, não desistiu. Eu sempre digo, tenha paciência, que o que é seu vai vir pra você. De uma forma ou de outra, vai chegar até você. Então corra atrás, não fique esperando que as coisas caiam do céu e vá atrás, porque de uma forma ou de outra, o que é para ser seu vai vir até você. Valeu, galerinha, mais uma conversa, um bate-papo informal com vocês, gostoso. Eu faço vídeo porque eu gosto de fazer vídeo, eu gosto de me comunicar com o pessoal, eu gosto de brincar, falar. É por isso que eu faço vídeo no YouTube, certo? É um prazer enorme conversar, como se eu tivesse conversando com uma plateia muito grande. Desejo a vocês aí uma ótima semana. Assim que tiver algum assunto interessante, vou estar sempre comunicando para vocês. E espero que vocês tenham, principalmente quem está procurando serviço, tenham paciência em procurar as coisas. E eu sei que no Brasil não está fácil no momento, mas basta você querer correr atrás, que vai dar certo. Tem que dar certo, né? Uma hora ou outra dá. Eu até torresmo na porta de casa em casa eu vendi, quando eu não tinha serviço para trabalhar. Vendi até carne, vendi tapete, vendi semijoia, vendi lingerie. Olha, se vocês pensar na vida, eu vendi alface, verdura. Eu vendia na porta das pessoas para poder não deixar o barraco cair. Então, eu com carteira E, curso do MOB, tudo, trabalhava num estacionamento como manobrista. Manobrista. Coisa que é o primeiro, acho que é o primeiro dos primeiros de emprego para quem consegue uma carteira, que é trabalhar com carro, trabalhar em estacionamento como manobrista. Então, Não seja orgulhoso. Seja humilde que você vai conseguir as coisas. Tá bom? Eu sempre peço que o caminho das pessoas se abram. A cabeça dos grandes empresários se abra. Que dê oportunidade às pessoas. Sempre estou pedindo isso. E seja paciente. E seja responsável quando você tiver a oportunidade de trabalhar. Não deixe as coisas mudarem seu
pensamento. Seja responsável. Isso é o mais importante. Valeu, galera. Boa semana. Fui.